Voltamos ao vivo, então, com a última palestra do nosso Congresso Florestas Online 2024, nossa nona edição, agradecendo aos nossos patrocinadores, BirexS, Arbogen, Equilíbrio Equipamentos, Maxitri, Dinagro e 1,5 Grau. Muito obrigado por estar possibilitando que todo mundo esteja aí no conforto do celular, no Brasil inteiro, na América Latina, na África, na Ásia, gente do mundo inteiro nos assistindo ao vivo. Muito obrigado a todos vocês. E agora eu quero chamar aqui do meu lado o nosso meu amigo Deodato Costa, que está aqui presente. Bom dia, Deodato! Bom dia, Paulo, tudo bem? Bom dia a todos aí que estão participando do evento e a todos os Deodato, palestrantes a gente tem que uma já longa foram. história, eu conheço o Deodato desde 2007, quando a gente criou o painel florestal. Ele foi um dos grandes apoiadores, foi nosso parceiro, o nosso sócio lá, investidor lá, ajudando a gente. Então, eu estou hoje aqui, graças a essa parceria desse meu amigo aqui, Deodato Costa, que acreditou no nosso trabalho lá em 2007. Nós temos história para contar. Mas isso vai ser uma outra palestra, porque senão a gente vai começar a contar história aqui. Você brinca, não passar esse restinho de ano aqui contando história. E não vamos perder mais tempo, não, porque eu quero saber, Deodato, plantios adensados e eucaliptos para a produção de biomassa para energia de curta rotação. O tempo é sua, aparece a sua. Opa, separou, compartilhar. Compartilha de novo. Aí, agora é só clicar aí em cima da foto que ela apareceu. Vai lá. É com você, Deodato. Ok. Bom, primeiramente aí, bom dia a todos. Quero agradecer aí a Florestas Online aí na pessoa do Paulo e toda a equipe pelo convite, né, para que a gente possa tentar passar um pouquinho de informação aí do mercado atual, da parte de produção de florestas de curta rotação e da demanda, né? Aqui a intenção toda da apresentação, eu tentei retratar no único slide aqui para depois discorrer ponto a ponto, né? Falando do setor de energia e para processo de alimento e esmagamento de grãos, né? Que é um setor que eu já participo há muito tempo e vejo que é um setor que não é tão planejado como um setor de celulose, né? Na questão de disponibilidade de insumo de biomassa, né? Diferente do setor de celulose, que é a matéria-prima. Então, um setor que sempre fica aí no spot da oferta e da demanda, né? Tanto a indústria quanto o produtor florestal, quanto as empresas de serviço. E com esses exercícios aí, acaba sempre no spot tendo os problemas de preço de madeira, de disponibilidade de madeira, né? De disponibilidade de equipamento. Então, não tem um exercício integrado entre as partes, de quem planta, do produtor, de quem presta o serviço e da indústria. E esses exercícios acaba prejudicando algumas das partes. Então, a intenção, além disso, eu acho que é um momento muito importante, de estar discorrendo isso por questões de uma visão do mercado florestal, da falta de madeira a partir de 2026, em alguns setores emergentes e de pouco planejamento. É a intenção de trazer a informação do plantio de curta rotação para suprir esse gap que pode vir aí para frente. Então, esse é o intuito e o que eu vou discorrer aqui no detalhe. Porém, para tudo isso, como a palestra brilhante aí do Rodrigo Hakamada, né, tem que se tomar muitos cuidados com as premissas básicas, as premissas técnicas, o profissional, as decisões de como que deve iniciar um planejamento para um plantio, seja ele adensado, seja de ciclo convencional, como aplicar um serviço e para quem aplicar esse serviço, né? O demandatário da biomassa. Então, eu vou falar um pouco de cada etapa aqui, da implantação, dos serviços, da indústria e do mercado, né? À frente. Vamos lá?
Então, para que tenha um bom produto, né? A gente vê muitos plantios aí sem sucesso, né, no mercado, tanto que os convencionais e o plantio de curta rotação e adensado, que é um produto ainda, eu diria, novo, porque ele teve um boom um determinado período, né, de 2010 a 2015, né, tem trabalhos bem mais antigos aí, né, que nós vamos ver aí para frente. Porém, Ô, candidato, vou pedir só para você baixar um pouco sua câmera, tá muito baixo aqui, baixa um pouquinho a tela, mais um pouquinho. Aí, perfeito, pode continuar. aqui tá joia. E com isso a gente traz alguns tópicos, né, que são básicos, porém é o que leva ao erro, né? Evidentemente que esses tópicos e práticas, né? Temos aí as universidades que podem estar apoiando tanto o profissional, quanto o produtor, quanto o prestador de serviço, quanto a indústria. Porém, o que a gente vê a campo não é uma realidade, essa realidade. O que a gente vê a campo é uma situação individual de cada um, tomando decisões, plantando qualquer produto de qualquer forma, sem analisar o mercado efetivo. Então, essa integração que eu proponho nessa apresentação é justamente para que os exercícios eles se encontrem e que dê resultado para toda a cadeia produtiva, né? Então, para um plantio, seja ele adensado ou convencional, as primeiras análises aí, né, básicas, clima, precipitação, distribuição de chuva, o material genético, a decisão do material genético, a análise de solo, preparo do solo, né, a parte de implantação que já entra em serviço, manutenção, a definição do ciclo de 3 a 7 anos, né, e a definição do corte já, se vai ter uma rebrota para frente, duas, ou somente o primeiro corte, né. Isso faz parte do planejamento. E o que a gente enxerga aí do produtor, às vezes sem informação, ou até de profissionais qualificados, é que simplesmente não procura as universidades, não procura as entidades de classe, não procura as empresas capacitadas para que ele tenha um bom produto depois de um período de 3 a 7 anos. Então, fica a ideia é justamente discorrer isso bem didaticamente para que o óbvio não se torne o um problema lá na frente, né? Para isso, a gente já tem materiais, já tem estações, já tem análises praticamente no Brasil inteiro, né? Só que assim, mesmo com todas essas informações, a gente depara com plantios aí de baixíssima produtividade, espécie errado em região tropical, com espécie de subtropical. Então, são muitos erros na área florestal por falta de planejamento e buscas de informação, né? O alcance, talvez, né, das universidades e das empresas que vendem esse tipo de serviço não chegue em determinados locais. E é um dos trabalhos aí que a Mais Floresta tem feito, né? E outros canais aí que tenta divulgar isso, né? Aqui, por exemplo, a gente tem um trabalho que a gente não pode errar, né, por questão de tolerância, das tolerâncias dos clonais, né, aos estresses hídricos e térmicos, né, e a gente vê esse erro continuamente, né, porque não tem uma análise do produtor. Outra questão de análise do solo, né, você tem aí informações que você pode. Antes de tomar a decisão de espaçamento, você precisa de uma análise de solo muito bem feita, né? Aqui alguns serviços de implantação para ilustrar, né? O que a gente entende como deve ser bem feito, né? Tá? Respeitando aí as NRs, a maioria das empresas hoje aí que compram o produto exigem aí uma análise da cadeia toda, né, através de FSC,
ou algum, somente a rastreabilidade de tudo, né? Aí você, aqui, a questão da produção de plantio, né? Aí uma foto ilustrativa do suco, né? Das covas e a muda já bem feita e bem plantada, né? Para que tenha um bom resultado lá na frente. Aqui um plantio de floresta adensada, de 3 por 2 e 3 por 1,5, com 4 anos, onde nós vamos ver a produtividade lá na frente, né? Os outros serviços, né? Pós-plantio, que aí entra na derrubada, arraste, abastecimento do picador, picagem e a logística, né? Floresta de eucalipto adensada para atendimento do setor de biomassa. Aqui é um são tecnologias utilizadas em outros países que elas são otimizadas, né? Então elas faz o mesmo processo com um único equipamento, né? Então ela faz a colheita, faz a picagem e faz o carregamento do baldeio para que tenha o menor custo na operação, né? E tenha o mesmo produto no final. São técnicas que foram testadas no Brasil, tanto a Bionic Beaver quanto a New Holland, e acabaram não emplacando aqui, mas emplaca em outros países. Então a pergunta que fica é: onde parou, por que parou, sendo que é um produto que a gente teria um custo reduzido para o preço da biomassa lá na frente. Com todos esses exercícios, plantamos, colhemos, processamos, entregamos, chegamos no segundo ciclo aí de um plantio, uma rebrota aí de 3 por 1,5, né, com 3 meses, no interior de São Paulo. E tem vários sites aí visitados aí por diversos profissionais. Eu também visitei vários sites, Mato Grosso do Sul, Avaré, diversos sites aí, que é um produto que é possível atender um gap de mercado no momento de falta da madeira, né? E hoje está sendo suprido aí com bambu, com outros atores aí que eu acho que o plantio adensado não deveria ficar esquecido, né? Aqui tem um dado interessante de volumetria, né? Metro cúbico por hectareano, de uma região com pouca chuva, com solo médio para baixo, né? E a gente vê os dados de plantio de 3 por 1,5, 3 por 2, com uma produtividade aí de 47 metros cúbicos hectareano, de 47 a 57 metros cúbicos hectareano, né? Que é um volume de madeira, comparando com o plantio convencional, atenderia uma demanda aí com 3, 4 anos, para o atendimento de cavaco na região. É que nós vamos descer agora vou regionalizar os números aqui em uma região que está muito demandada, né? Então, aqui, um dado com 48 meses, um plantio tem aqui 3 por meio, 3 por 1, 3 por 1,5, 3 por 2, 3 por 3, diversos espaçamentos, né? Que é o volume com casca aí, que dá para ver que realmente tem os volumes. Agora, a análise do adensado é: para esse segmento de curta rotação, que falta madeira no mercado, por que que não é utilizado? Aí vamos ver uma análise financeira para frente. O poder calorífico, né, que você vê que não tem, é baixíssima variação em relação aos meses de crescimento, né? É muito pouca variação, tanto pelo espaçamento quanto pelo período de crescimento, né? E aqui a gente entra numa discussão de mercado, que é
A matriz energética brasileira, considerando a biomassa que aparece na matriz econômica brasileira, na matriz energética brasileira, ela é uma biomassa proveniente das geradoras de energia elétrica. E existe uma grande confusão, no meu entendimento aqui, na questão da matriz energética. Por quê? O setor que consome biomassa para produção de vapor, né, e cogeração de energia, ele não aparece na matriz econômica brasileira. Somente aparece as geradoras, né, que são as sucroalcooleiras e as usinas independentes, né? E isso aí acaba. As usinas de cana, por exemplo, têm uma sobra anual de bagaço que acaba entrando e ajudando um pouco o setor de biomassa industrial, né? Na baixa do valor da energia, né? Isso acaba atrapalhando o setor florestal e, ao mesmo tempo, ajudando a indústria, né? Porém, é um produto bem inferior ao eucalipto, né? Mas a questão aqui é fazer o comparativo e a provocação, por que que não tem o dado na matriz energética da parte de vapor e cogeração. Aqui, entrando no uso da biomassa, especificando aqui o vapor e a eletricidade para cogeração na indústria, na agroindústria de processos alimentícios e esmagamento, a gente tem alguns dados aqui para perguntar onde está a madeira para isso nos próximos anos, né? Nós temos o histórico de áreas cultivadas aqui, uma fonte de dados do IBA aqui também, né? Nós temos aí 7,8 milhões de hectares plantados no Brasil de 2015 a 2023. Esse número é muito dinâmico, né? Já deve estar aí mais alto, né? Agora em outubro de 2024. Mas a questão aqui eu vou passar por uma área, por um estado que é Mato Grosso do Sul hoje, que tem eu acho que vai ser o primeiro estado do Brasil a ter uma deficiência absurda de madeira nos próximos anos, por questão do crescimento aí, das novas indústrias, né? Então, hoje, Mato Grosso do Sul representa aí praticamente desse volume em torno de 17, 18% do volume está plantado no Mato Grosso do Sul. Agora, destinado a qual demanda, né? Hoje, praticamente aí tudo destinado à celulose, né? Esse dado aqui, da área plantada por estado, eu só coloquei os cinco estados mais representativos, né? E Mato Grosso do Sul aparece aí com 1.329.000, mas já está aí com 1.575.000, segundo dados aí do SIGMS, né, que é o APROSOJA. Então é um dado que já está mais alto, mas a necessidade só pelas indústrias instaladas e quem está chegando é muito baixa, né? Aqui eu entro num paper aqui num slide de preço de cavaco médio no Brasil, né? Então, você pega aqui para o estado, na parte de baixo do gráfico aqui, o Pará, Bahia, Goiás, Tocantins, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Apesar da falta da madeira, tem uma disponibilidade de biomassa de cana, que derruba um pouco o preço do cavaco, né? Os outros estados que têm um valor menor, tipo Acre, Santa Catarina, são resíduos florestais e industriais também, que acaba tendo um preço mais econômico, né? Mais baixo, né? E aí a média geral de preço nacional, cheguei aí a R$ 351 por tonelada de cavaco posto na indústria, né? Por uma análise da viabilidade dos plantios adensados. Aqui é um exercício rápido aqui de uma demanda de uma região de 9 mil toneladas por dia de cavaco, né, considerando 30 dias por mês, 270 mil toneladas por mês, o total de cavaco aí de 3.240.000 metros cúbicos de cavaco, considerando a necessidade de 300 quilos, por metro cúbico de cavaco,
uma demanda aí de 10 milhões e 800 mil metros cúbicos ano de cavaco, considerando um fator de conversão de 2,4 de metro cúbico solo de madeira para metro de cavaco, nós teríamos aí em torno de uma necessidade de 4 milhões e meio de metros cúbicos de madeira. Trazendo isso aí para um IMA médio de 40 a 50, vamos pôr uns 45, nós teríamos uma necessidade de plantio para esse setor aí de 24 mil hectares ano nessa região, com esses dados que é Mato Grosso do Sul, que no levantamento, não temos esse dado por nenhuma fonte segura, mas eu fiz um levantamento indústria a indústria, né, considerando Cargill, Impasa, Bunge, ADM, os frigoríficos JBS, chegamos aí a uma média aí de consumo dia de 9 mil toneladas no estado do Mato Grosso do Sul. Né? Aqui tem uma cotação de preço também de madeira em pé, né, dentro do estado do Mato Grosso do Sul. É uma cotação trimestral que é feita pelo Senar, né, o Clóvis, que conduz esse trabalho lá dentro. Então, aqui tem o apoio aqui da Famasul, Detec, né? Se a gente pegar esse crescimento exponencial de madeira de 2020 para 2024, se olhar um pouco mais para trás, então, o preço da madeira chegou a R$ 25, R$ 30 o metro cúbico em pé com casca, né? Hoje nós já estamos em ordens aí de R$ 137,12, preço médio no estado do Mato Grosso do Sul, de eucalipto em pé com casca. Eu estou mostrando esses números aqui para ver que realmente hoje aquele declínio de plantio florestal nos estados, ele não tinha preço, né? Então ninguém colocava de volta o que se consumia. Hoje é possível já ter esse exercício com rentabilidade para quem planta, para quem colhe, e um preço ainda equilibrado para a indústria, chega num preço ainda competitivo para a indústria, com relação a um outro ator que poderia estar assumindo essa parte, que é o óleo BPF, né? Que hoje aí a paridade aí para custo e quilocal por quilograma seria aí um teto máximo de R$ 800 o valor da tonelada, que aí já inviabilizaria o consumo da biomassa. E a gente vai ver aqui para frente, ou voltando aqui no gráfico aqui para trás, a gente vê que é um universo ainda de R$ 351 muito apertado, né, para o plantio de floresta, para os serviços, para a logística, num raio econômico, aí quando se tem um bom planejamento de no máximo 100 quilômetros, né, do site de consumo e o site de produção. Então, você põe aí R$ 351 de média, hoje, para uma melhor rentabilidade para o produtor, um preço que a gente tem analisado aí, seria em torno de 400 a 450, e ainda muito distante ainda do ator principal aí competitivo do cavaco, que seria o BPF, né? Então, quando você fala em 400, 450, você teria praticamente aí 50, 60% do teto que poderia chegar ao preço da biomassa. Já vimos. E aqui eu faço uma análise, né? Da questão de uma análise financeira, considerando um plantio, vamos chamar de convencional aí, de 6 anos, 3x3 para esse segmento, né? Um plantio de 3x2 com 3 anos e com 5 anos, né? Aqui tem uma análise dos custos de implantação, manutenção do segundo ano, aqui os coeficientes de segurança, números de corte. O 3x3 está com 6 anos, então um corte. 3x2, dois cortes. 5 anos, 3x2, duas rotações. E aí o custo de implantação, que é sempre quando se fala em floresta adensada, todo mundo fala, ah, mas não fecha a conta, não, o custo não é esse, é muito mais caro. Então aqui está bem detalhado aqui, o plantio, o custo de plantio. Isso aqui com o valor de venda de serviço, né? Não é um custo efetivo para uma indústria de papel e celulose que tem um plantio próprio, né? Tem os custos mais reduzidos, tem uma escala maior, né? Aí aqui 3 anos 18 mil e 5 anos 20 mil.
de custo de implantação por hectare. Né? Considerando o valor da madeira a 137, dentro do estado do Mato Grosso do Sul, receita total, custo total, porque nós estamos considerando aqui em torno de 43,50 metros cúbicos por hectare, a receita líquida total aqui, a receita líquida anual e a receita líquida anual por hectare. Né? Num plantio de 3x2 com 5 anos, 3.365,11, com 3 anos, 2.207,36. Com 3x3, com 6 anos, 2.121,14. Análise financeira aqui, né, do plantio adensado, eu fiz em cima da 3x2, ela tem uma taxa média de atratividade de 13%, né, um valor presente líquido de 1.074.000 e uma taxa interna de retorno de 17,22. Então a gente vê que é um produto viável, né, a floresta adensada, economicamente falando. Considerando, evidentemente, os IMAs, os cuidados, onde vai plantar, como vai plantar, quem vai plantar, né? Qual análise, qual clone, qual a precipitação, qual solo. Então, essas preocupações, para que tenha resultado, elas têm que ser primícias básicas para chegar nos números finais e que o produtor possa ter um resultado final para replantar isso novamente, né? Aí, aqui, após o fluxo de caixa, né? Fiz aí em cima também de 5 anos, que é a análise do 3x2, e aí vem uma formação de preço de cavaco CIF indústria, né, para a gente ver que realmente ele chega numa viabilidade econômica em relação ao BPF, né? Madeira a R$ 195,89 por tonelada, serviço de colheita R$ 58,57, serviço de picagem R$ 63. O serviço de transporte num raio de 90 a 110, com conjuntos de piso móvel já moderno e tal, sai num custo total aí de R$ 389,46. Né? Aí a segunda análise econômica, em cima do plantio de 1,5. Tá? O plantio de 1,5 aqui nós estamos trabalhei com um IMA de 49, que aqui não é uma receita de bolo, não é uma bala de prata, aqui é um exercício, porque eu já visitei plantios com 4 anos de 3 por 1,5, com volumes de 65 metros cúbicos por hectare, né? Ano, né? O IMA, né? E aqui nós estamos trabalhando com 49. Ainda assim tem uma taxa de atratividade boa, né? É um valor presente líquido, uma taxa interna de retorno, e aí o exercício de fluxo de caixa, considerando aí os ganhos, né, e os valores máximos que devem ser necessários para investimento. Uma informação que eu sempre não concordo muito é a questão de as indústrias se balizarem na disponibilidade de resíduos, diversos resíduos florestais, né? Todo resíduo florestal pós-colheita de celulose. É um produto de volume baixo, né? Prejudica a questão do nutrientes do solo assim que retirado. A questão do toco é questão de sílica, que hoje prejudica muito caldeiras, né? Então, assim, o produto plantio adensado, ele pode salvar o setor desse gap de falta de madeira a curto prazo, e com qualidade de quilocal por quilograma, com qualidade de massa, qualidade de plantio e valorizando o setor florestal. Então, essa é a ideia da minha apresentação, colaborar com alguns valores aí, mostrando viabilidade econômica, e evidentemente que isso aí, cada site é um resultado, né? Então, aqui é um exercício de plantios que eu visitei, que eu conheço, né? Para que a gente possa mostrar o preço final do produto colocado na indústria, rentabilizando bem o serviço, rentabilizando a floresta para que ela seja replantada ou conduzida no segundo ciclo, né? Então, essa aí fica a minha colaboração aí, através da minha apresentação aí, para o mercado nacional em Mato Grosso do Sul. Ok? Paulo? Coloca aí, Luísa, coloca em tela cheia aí o contato do Deodato, acabou de colocar aqui agora para a gente.
Coloca a tela cheia, vamos colocar. É isso, Deodato Costa, está aí o WhatsApp dele, né? O e-mail, deodato@gbcart.com. Tá? E tem o Deodato Costa, 8@icloud.com. Está aí os contatos para você entrar, saber mais sobre o tema que o Deodato acabou de falar para a gente agora. Deodato, vou pedir para você baixar novamente a sua câmera, porque está. Aê, meu filho! E pode parar com o compartilhamento, pode dar aqui o stop share aqui e vamos às nossas participações aqui. Vamos lá, o Washington Oliveira entrou, acabei de ver o Folder, acabou de entrar agora. O Aécio Gonzaga, bom dia. E o Aécio Gonzaga pergunta: seria 17,22% mais IPCA? A depender de 13,55%, se for com IPCA, não deve valer muito a pena, devido ao alto custo de investimento. Tá certa a conta, Donato? Sim. Explica para a gente aí, não vale a pena o alto custo do investimento? Se for colocar o IPCA, eu não entendi. Tá, ó, na verdade, aí a correção financeira que ele está comentando, foi isso que eu entendi? Sobre o valor aplicado? Seria, vou repetir, seria 17, você colocou aí, né? Seria 17,22% mais IPCA? Ele pergunta. Espera aí, deixa eu só dar uma olhada no slide aqui, Paulo, que eu não estou entendendo a pergunta. Ah, o 17%. Não é mais IPCA. Não é mais Ah, tá. IPCA, não tem a correção aí. Ah, tá bom. Ah, Washington Oliveira, né? Sou recém-formado em engenharia agronômica. Seja bem-vindo, Washington. Parabéns. Vamos lá. Eu, muito tempo atrás, várias pessoas falaram sobre plantio adensado e, de repente, sumiu essa história de plantio adensado, né? Eu esqueci o nome dele, eu mesmo. Fez um trabalho grande aí para um frigorífico. E acabou não dando certo. Aí, como é que ficou essa história de plantio adensado? Ele ainda existe? Você fez alguns projetos aí, você visitou alguns projetos? Como é que está essa questão do plantio adensado? Sim, tem vários sites ainda no Brasil, né? Mato Grosso do Sul tem um projeto de pesquisa muito bem feito, né, e com bons resultados em algumas empresas, né? Eu conheço as empresas, mas eu prefiro não citar aqui porque eu não tive autorização, né? Itatinga, Avaré, Lins, né? Os sites que eu visitei, né? Mas Vale do Jequitinhonha tem. Sul de Minas, né? Então, assim, todos os plantios que eu visitei são plantios economicamente viáveis, né? Tanto na produtividade quanto na receita final para o produtor, com os preços atuais, né? Porque se a gente olhar há anos atrás, como você falou, a biomassa era comercializada aí a um terço do valor atual de hoje. Então, não tinha como fechar essa conta nunca, né? Hoje, com os preços de mercados atuais, a conta muda. Né? Então ela consegue trazer uma viabilidade econômica para o produtor. A parte de serviço, evidentemente, sem floresta não ganha e a indústria fica abastecida. Entendeu? Bom, nós tratamos desse assunto biomassa no nosso congresso Bioconforte, que nós realizamos recentemente agora, lá na Unesp de Botucatu, você esteve lá presente. Falamos muito sobre biomassa e o que o um resumo total, para a gente simplificar um pouco, tem várias matérias no nosso site maisfloresta.com.br, também no site bioconforte.com.br, sobre o tema, que a biomassa está crescendo muito no Brasil. Há uma demanda muito forte, então precisa, ou seja, é um setor que promete muito no futuro, está muita gente precisando de biomassa. Aí eu pergunto: quais são as expectativas do futuro, Deodato? Na verdade, nós temos, são várias indústrias se instalando no Brasil, né, tanto da parte alimentícia, esmagamento de grão, pro álcool, né, do milho, são indústrias com grande demanda de biomassa, né? Porém, o que eu trouxe para cá e discorri é justamente isso. Nós estamos vendo aí uma possível apagão florestal, né, uma falta de floresta no Brasil,
Eu foquei no Mato Grosso do Sul, né, que é hoje é um dos mercados mais emergentes dos estados nacionais aí, no meu ponto de vista, né, devido às indústrias de celulose que estão se instalando lá. E a gente vê que vai ter uma falta de madeira. Então a pergunta que fica, Paulo, é se não houver investimento por parte do setor privado, produtores, ou em parceria com as indústrias, ou em parceria com os terceiros que prestam serviço, nós vamos perder uma fatia muito boa do setor florestal para combustíveis fósseis, que é uma alternativa que sobra no mercado, né? Porque muitas indústrias também falam, não, eu tenho uma caldeira flex que queima um bagaço de cana, e esse bagaço de cana está sempre disponível no mercado, mas é muito embrião ainda falar, mas a gente já tem aí a visão do etanol de segunda geração, o que vai também acabar a disponibilidade desse bagaço de cana, né? Então, eu acho que o setor ele tem que se integrar entre produtor e indústria e planejar como um insumo, como a indústria papel e celulose planeja, faz um planejamento de matéria-prima, que é matéria-prima, não é insumo, né? A indústria ela tem que se preparar mais, a indústria de biomassa, que consome a biomassa. Essa guerra de oferta e demanda, ela sempre deixa muitas lascas para trás, prejudica muitas pessoas, tanto o produtor quanto o consumidor. Eu já vi vendas no mercado de madeira até 2015 de 20, R$ 25 o metro cúbico de madeira em pé. É um dado que, pô, chega a dar dó do produtor, né? Então, é uma situação que eu acho que tem que ter essa integração entre as partes para que tenha o melhor planejamento e o melhor abastecimento fabril aí de biomassa. Se não tiver essa preparação, o caminho é combustível fóssil. É o que eu enxergo. José Mauro de Almeida, parabéns, Deodato, pela apresentação. Plantio adensado pode ser uma oportunidade em alguns casos. Só em alguns casos ou é a solução, Deodato? Não, eu não diria como solução, porque se a gente setorizar as demandas de eucalipto no Brasil, cada um tem a sua necessidade, né? Celulose com celulose, o setor de siderúrgico com a sua resistência à lignina, densidade, o setor de energia com biomassa quilocal por quilograma. Eu até provocaria aqui uma necessidade de dado que a gente tem nessa área. São dados técnicos efetivos de demanda efetiva e de tipo de produto efetivo, porque hoje você fala em eucalipto, mas você tem também as corimbas, que para esse segmento é muito bom, né? De massa, de volume, de poder calorífico. Então, o que eu falo assim, não é uma solução para um segmento, né? Que é o segmento energético. Que é o que eu mais conheço. Quando você entra numa madeira reconstituída, que é uma indústria que vai usar madeira, eu acredito também que seja um caminho, pellets também, né? Agora não é uma solução, ele é um produto inserido no setor florestal para atendimento de algumas demandas. Mas para produção de vapor e cogeração, eu acho que é a solução. Entre plantar bambu, entre plantar outras espécies desconhecidas, eu botaria toda a minha energia em conjunto com quem seja, universidade, produtor, indústria, apostando no plantio adensado de curta rotação para atendimento do setor de vapor e geração de energia elétrica. Bom, Deodato, eu queria agradecer você a participação. Tivemos problemas no começo, mas deu tudo certo. Eu sei que você tem muita informação para passar, mas já estamos aqui, já passamos 15 minutos do nosso tempo. Eu queria agora as suas considerações finais, meu amigo. As minhas considerações finais que a informação, como teve todos os palestrantes aí para trás, colocando diversos produtos tecnicamente e conceitos, né, que ela fosse um pouco mais disseminada, né? Ela fosse chegasse no produtor, chegasse no prestador de serviço, que às vezes são pessoas que estão envolvidas ali com trabalho e não tem tempo de se envolver com a técnica aplicada.
Então, esse link da universidade, das empresas capacitadas nas regiões do Brasil, para que possam aportar um produtor e uma indústria que não tem informação correta, eu acho que essa integração ela deveria ser feita através de informação chegando no campo com mais velocidade, com mais assiduidade, e isso acaba não chegando de uma forma, e aí os exercícios e as práticas de mercado acaba cada um por si, cada um fazendo o que acha que deve ser feito. Até a questão da painel florestal, ela se enquadra muito bem na questão de levar essa informação online aí para o mundo inteiro, né? Que eu acho muito interessante. Mas ela deveria chegar com mais profundidade no produtor, no pequeno, no médio e não só no grande. Sabe que você cometeu um deslize aí? Sabe que você falou agora? Painel florestal, olha só. Falei isso? Falou aqui no painel. Aqui, uma, florestas online. Painel Floresta florestal. Online. Que Eu bom que você olhei para lembrou do você, eu painel lembro do florestal. painel. Quanta Foi o história, hein, começo, né, Leonardo? Paulo? Quanta Tá joia. história nós temos para contar, hein? Muita história, graças a E Deus. Muito muito obrigado pelo bacana, hein? convite. Espero ter passado um recado aí geral. É muita informação para pouco Isso. tempo, né? Mas eu tentei passar uma informação o mais rápido possível aí, dentro de um tempo muito curto. Tá bom? Mas se você deixou o seu contato, está aí gravado. As pessoas querem mais informações, com certeza falar com você. Obrigado, Deodato. E, para encerrar, agradecer aos nossos patrocinadores, Minexess, a Armogen, Equilíbrio Equipamentos, Maxity, Dinagro e 1,5 Grau. Muito obrigado por vocês terem possibilitado que nós realizássemos esse congresso durante 5 dias, 22 palestras inéditas e exclusivas, e você só viu aqui. E, por favor, você perdeu alguma palestra? Fica aí no nosso YouTube, pega o fim de semana e assista novamente, porque tem muita informação de qualidade que você com certeza vai gostar muito de assistir. Muito obrigado a todos e vou pedir então para a nossa diretora Luísa rodar a vinheta de encerramento do nosso Florestas Online 2024, nossa nona edição. Tchau a todos, muito obrigado. Até o ano que vem.